Let's play Elton. Ai, chegando com bela volta. Para ser um gameplay que são monstros, é mais um ato de ótimo esperma. Espero que então que você esteja desfrutando. Então, fim do bom gás, vamos continuar essa bodega aí só pra ressaltar, né? Tá tudo limpo, tá tudo dominado. Que bosta. E é isso. Eu acho que o ser que está aqui ou é o pai da Gwendolyn ou é a própria Gwendolyn. É um dos dois, sem dúvida. Não? Eu espero que então que você se divertir. Então vamos cortar o outro. E nos vemos lá e fim de longas. Vamos continuar essa bodega. Bora. E eu já. Olha só quem tá aí. Eu não esperava essa presença. Ah, não, vou ter que enfrentar esse beberrão de novo, velho. E o pior é que com a Gwendolyn eu penei contra esse puto. E não há melhor maneira de provar minha inocência e minha honra enfrentando esse lazarento. É, pode vir, seu bosta. E é isso aí, Lord Briga, esse beberrão lazarento é o meu oponente. Vamos nos prevenir então, vai. Primeiro, Pet Killer. E vai. Eu só tenho que ficar atento com um certo ataque, aquele ataque beberrão dele lá, que ele fica em Berserker. Ele tá um... Não, ele tem esse ataque sim. Deixa eu me preparar aqui. Não, o Punch Killer tá ativo ainda, beleza. Parar aqui, não. Ainda dá. Eu só tenho que ficar atento com um certo ataque dele. Vamos ver. Na versão. Eu acho que foi no quarto vídeo de Odin Sphere que enfrentei essa forma dele. Ele fica Berserker e fica saltitando pela tela. É isso aí. Ah, vai deitar rápido, bosta. Eu agora amadureci as ideias nessa porra desse jogo. Vamos lá, só pra lembrar os tempos. Olha o Zicone voando! Epa! Volta aqui. É, obviamente vai ter os capangas capingais nessa porra. Pera aí, ele vai fazer o que eu tô... É, tá fazendo aquilo ali mesmo, tem que fugir. Eu ia me curar, mas... Como esse bosta veio assim... Vai ter lá, gente, vamos agora, você bosta me curar essa porra. Pera aí. Ah, você vai deitar, seu bosta. Aí, ó. Com esse negócio eu tô imbatível. Ai, fucker, maldito miserável. A gente vai levar no rabo, ó. Olha, vai tomar no rabo. Pena que foi um crítico em vão. Agora tem que me curar, urgente. Ah é, o ataque que ele agarra o oponente, eu tenho que ficar atento com isso.
Porque nas várias vezes que eu joguei com a Gwendolyn... Ai, my God, eu esqueci disso. Porque nas vezes que eu joguei com a Gwendolyn... ele veio com esse ataque beberrão e foi isso que me atrapalhou naquela gameplay. Particular versus Open Killer. Olha, é o Berserk. É, um bug ali que eu tirei proveito. Olha aí, mais um. Vai cair, seu bosta. Aí, adeus. Diga adeus. Deitou, imbecil. Pronto, provei minha dignidade aqui, ó. Cheguei nessa porra. タイタニアの王子とやら約束通りお前の武勇を称え改めて客人としてもてなす。まただ。冥界の女王も私を総呼んだ。王にお尋ねしたい。なぜ私をプーカと呼ぶのか。お前のように呪詛によって姿形が獣に変じた者たちをプーカと呼ぶのだ。強い呪詛よ。 幾千の魔法を操る世の力を持ってしても解けぬ。誰かが私を陥れようとしているのなら、その犯人を突き止めねば。王、私は一刻も早く祖国に戻りたいと思います。好きにするといい。グエンドリン、王子を国境まで送って差し上げろ。仰せの通り。感謝いたします。 Vamos pra casa. O国にいた頃がまるで遠い思い出のようだ。とうとう戻れる。私の国、タイタニア。 Lar, doce fucking lar. Oh, lá em casa. É isso, ó. Obrigado. Obrigado. Os itens que eu comprei quebraram o maior galho. A questão é... Será que eu vou ser bem recebido aqui? Lembrando que eu sou um poca. E eu acho que os poca... A galera não curte muito os poca. Vamos ver. O que você tem pra eu aí, tio? Ela tem que comprar os itens, isso aí é óbvio, isso é fucking óbvio. Cura envenenamento, pochete, veneno, não tem nenhum item que importa aqui. 12. Eu vou ter que comprar, isso é fucking óbvio, vai ser esse item aqui. Vamos ver o que tem, mas... 5. Passa pra cá. Obrigado, pontinho, é isso, vamos lá. Será que meu pai vai gostar de me ver desse jeito? Bom, só tem um jeito de descobrir, né, meus caros? Que é? Ué, tem mais item aqui? Deixa eu ter essa pedra, meu filho. Valeu. Deixa eu ver se tem alguma coisa pra trocar, mas acho que não vai ter nada. Só dá pra fazer uma alquimia ali que eu já vi. Mas vamos lá. É isso, vamos ver o que me espera. De volta ao lar do Oscilar. Agora chegou a hora de ver o que vai rolar, né? Pai, cheguei! Alguma coisa está vindo.
Mas pera aí um minuto! Dois? Eu não tava lembrado desse detalhe. コルネリウス、ここにいたのか。どうじゃ、決心はついたか。もちろんです、父上。お言いつけ通り、森に住むあの娘とはきっぱり別れます。なんだって？よし、気が変わらぬうちにすぐに森へ行って伝えてこい。お前には国益を考え、王大院王の娘との縁組みを考えておる。父上の仰せのままに。 その代わりと言っては物質けですが、教えていただきたいことがあります。何？王家に代々伝わると言われる秘術。そんなものはない。え、何をしている？早く行ってこい。すぐに行け。どうしてあやつは秘術のことを。 父上。何者だ？どうか真実をお聞きください。私こそがあなたの息子コルネリウス。本当のタイタニア王子。Não acho que ele vai acreditar. Você tem que ter alguma coisa para provar, filho. Ué, peraí. Eu sabia! Eu não sei o que é isso. Vou ter que enfrentá-los, não tem como. Agora eu vou ter que ter mais uma batalha de prova de inocência. なんということだ。父上に信じていただけず、この世の扱いを受けるとは、死の女王が言うように抗っても無駄なのか。いや、諦めるものか。この胸には愛しい姫がいる。あの偽物ベルベット姫に会いに行くと言っていたな。イルリットの森か。 Hora da porrada. E é isso. Agora eu tenho que provar minha inocência e salvar Velvet. Vamos lá. E essa área eu já conheci. Joguei aqui com a Gwendolyn também. Se eu me engano é a terceira área. Bom, vamos lá. Ah é, tem esses caras de veneno. Vou ter que tomar muito cuidado. Então Peraí, tem algum item de cura? De envenenamento? Puta que pariu, não tenho. Ai, foda. Que beleza. S.
Tá bom, gostei, mas... Podia me dar um Inter aqui agora, por favor, urgente. Lady Titânia. Ai, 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 vamos ler isso aqui rapidinho, vamos ver o que se trata. Obviamente não tem nada, né? Vamos lá. Tem que jogar desse jeito, velho. Vai. Antes de entrar, rapidinho. Eu tenho que chegar na loja do jogo, então. Daqui, dessa área. É o único jeito, então. É corrida contra o tempo. Ah, o meu envenenamento já tá acabando. Bom, mas o problema é que vai ter mais inimigo que vai querer me envenenar. Pronto, tô recuperado. Mas eu vou ter que comprar, fazer os negócios lá. Aí, me livrei dos caras. Isso já é o importante. Ah, volta, volta! Opa, eu quero, vem cá! Eu não vou perder, não. Bebê de bosta, eu sei que foi uma bosta, eu reconheço. Dá um ai, dá um zero material, por favor. Obrigado, era isso que eu tava precisando. Agora é só fazer isso. Mais isso. Agora sim eu tô preparado. E o mapa incógnito. Vem aqui, seu merda. Eu vou fazer uma mágica aqui rapidinho, vou cortar o vídeo e daqui a pouco me envolvo, certo? Pronto, mágica feita, e agora pra onde é onde você vai? Agora eu tô preparado pra essa porra. O problema é que o meu inventário já temos um pequeno problema, mas eu vou ter que me segurar deste jeito. É, dessa forma mesmo, não tem nem por que choramingar. Vamos lá, qual o caminho, Elton? Pra cima. Beleza, é um chefão. E eu sei que bicho é. Se é o mesmo da Gwendolyn, é aquela que... aquele... É isso mesmo, essa multicolorizarinha. Pera aí, eu vou, já vou ter que... Pera aí, já vou ter que fazer um negócio aqui. Oh my god, eu recomendo. Isso aqui. Pronto, agora vai. Filho da p***. Vai fundo, vai fundo. Pega! Agora tem que me curar, tem que me curar. Já está saltando. Prontinho. E dá um jeito nesse bosta agora. Tchau, chupa. Agora vamos lá. Próximo jogo, isso aqui. Não, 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 volta. Ó, que merda. Pera aí. De novo, de novo. De novo, de novo. Direto. Fica aí. E tchau pra você. Ah, seu... Seu Hermit Ladarin. Tá na mão. Venho aqui. B. Eu acho que no mínimo A, gente. Pô, qual é?
crítico no nada. Ah, eu fiz a escolha certa, chupa mundo. Opa! Já dá pra fazer mais uma mágica aqui, mas vamos pro mapa, vai. Vamos pro mais importante. Pera aí, agora vamos pegar o meu produtinho. Vem cá, pronto, agora o mapa. Nossa, fiz uma escolha sábia. Não, ia ter dado do mesmo jeito. Ia dar do mesmo jeito. Ali vale ter uma moeda. Eu não sei o que é aquele negócio ali, mas eu acredito que tem que ser importante pegar, né? Aqui não tem muitos itens importantes, não. Bom, vamos fazer aqui a mágica rapidamente. Pera aí, vamos pegar lá a coisa zero. E agora vamos fazer a mágica. E é isso, vamos aqui finalizar este vídeo. Eu espero que então que vocês tenham curtido mais um ato de Odin's Fairy para o canal. E agora a porra tá ficando confusa aqui. Eu não lembro, lembrando que eu já falei, eu não me lembro certos detalhes deste jogo. Eu tô evitando ver gameplay justamente pra manter esse clima. Eu falei que no caso do Boca, eu lembro de um dragão. Ele aparece na intro. Opa, vem cá. Ele aparece na intro, só que eu não sei qual é a ligação. Eu quero ficar, manter esse suspense. Bom, vamos pra loja rapidinho e nos preparar, né? Eu tô vendo que eu tenho que fazer algumas coisas malucas lá. Rapidinho. Cheguei. Se curtiram, deixa o seu apoio com seu like, se não entregar suas favoritas, se gostou, não é inscrito, se inscreva no canal, olha só, vamos continuar aqui agora tentando mostrar a minha inocência de novo e descobrir que é aquele filho da puta que assumiu meu lugar. Ah, eu não vou com... Ah, eu não vejo escolha. Droga, vamos lá. Ai, meu pai. Pera aí, vai. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Mas se curtiram, deixa o seu apoio com seu like, adicionando essa bodega aos favoritos, gostem, inscrito, se inscreva no canal. E é isso, vamos continuar a empreitada aqui do nosso príncipe tentando provar e descobrir quem é aquele lazareto. E vamos ver onde ele consegue dar uns pegas na Velvet, porque a Velvet também é saudável. Que papo areva. Siga minha página no Twitter, curta minha página no Facebook e vários recados clássicos. Tem uma força para todos os lugares que precisam melhorar essa boneca. Deixe seu feedback nos comentários. Só ver aqui uma coisa. Isso, 4, 5. Pera aí, só de novo. Só pra ver. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, vou comprar a bolsa. Não tem jeito. Eu preciso de espaço. Vamos lá. Passa essa merda aí, então. Eu não queria, mas não vejo escolha. Vamos lá. Espera aí, 10. Fechou, passa. Ai, ai. Ah, tem isso, né? Fica aí. Você vem pra cá. Nós usa. Agora tem mais espacinho pra nós. Você vem aqui. Nós cura rapidinho. Pera aí. Deixa eu ver. É, tem espaço agora, né? Só ver aqui se tem mais alguma outra coisa pra curar. Acho que não, né? Já usei tudo que eu... De fator cura eu já usei. Vai ser que ser isso aqui mesmo. Prontinho. E é isso. Pra começar o vídeo daqui na próxima parte. Tem um item bom ali agora que eu vi, cara. Não prestei atenção que porra aquela. Tomara que seja foda e eu me tire essa caralho. Mas o que é que eu tô falando assim? Por hora, nós vamos no próximo vídeo. E o próximo jogo. E é isso. Se eu ver que a porra tá séria, eu vou fazer aquele macete que eu fiz com a Gwendolyn. Eu vou voltar alguns cenários das fases anteriores pra me fortalecer com ele e aí tentar aqui novamente. Mas eu tô vendo que acho que aqui não vai ser tão difícil. E agora que eu tenho esse Paint Killer ainda em mãos, acho que dá pra encarar, velho. Acho que ainda é possível acreditar que é possível terminar essa caralho. Bom, já falei bullshit demais. É hora de acabar o vídeo, concordo. E, claro, até lá. Chaos Control!